novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, ano novo. Feliz ano novo. São os votos do nosso programa. E claro que nós temos que fazer aos companheiros, aos amigos, mas não só falando estes votos, feliz ano novo, e acreditarmos que seremos felizes o ano inteiro. Claro que teremos dias felizes, outros menos felizes, mas é um ano de mais aprendizado, de mais vida, de mais agradecimento. E 2013, adivinhe, muito, com muitas experiências para que nós possamos vencê-las e também aprender, porque o tempo faz com que as criaturas amadureçam. Uma oportunidade de um dia, de um mês, de um ano na vida de uma pessoa dá muitas vantagens para que ele possa ter um aprendizado na existência que lhe foi confiada. Por isso que o Ano Novo também cada um comemora de acordo como lhe vem muitas vezes. Um viaja e expande em alegria, o Réveillon, muita bebida, muito riso, muito champanhe. Outros, muita meditação, muita oração. Outros vão para a praia, acreditando que o mar vai levar, vai trazer nossas amarguras. Mas cada um comemore da maneira que achar melhor. Mas sempre pensando, mais um dia, mais um ano, vamos agradecer ao mundo espiritual que juntos estamos e na oportunidade de havermos nascido aqui na Terra. Vamos ouvir as nossas companheiras do União, nossa Valquíria, Roseli e Eliane Haddad. Vamos ouvi-las, o que elas nos desejam para 2013. Eliana, todos dizemos Feliz Ano Novo, mas de qual felicidade estamos falando? É muito gostoso, né? O final do ano, nós desejarmos Feliz Natal, Feliz Ano Novo, todo mundo pensa em ser feliz, mas normalmente essa felicidade a que nós estamos referindo, nós falamos felicidade no sentido de ter saúde, de ter paz, de ter muito dinheiro, de ter trabalho, de ter sossego na vida, tem até a musiquinha do Ano Novo, né? Paz e sossego na vida. Mas a felicidade não é isso, porque tudo isso, saúde, sossego, paz, são o quê? São partes de um tempo que você tem temporariamente essa sensação. Então, quando nós desejamos Feliz Ano Novo, nós falamos de uma felicidade ainda muito temporária e muito pontual. A felicidade não é só isso, porque a felicidade espiritual, às vezes, você tem no momento de dor. Às vezes você precisa daquele momento de sofrimento para você aurir uma felicidade espiritual maior, a dar um caminho, uma caminhada maior na sua evolução. Então, quando nós desejamos Feliz Ano Novo, é como se nós estivéssemos fazendo votos de que tivéssemos só coisas boas. Isso é uma ilusão. Porque a vida não é só de coisas boas. O que nós precisávamos desejar no Feliz Ano Novo é, olha, tenha coragem, tenha paciência, respire fundo, os desafios vão aparecer, mas tudo vai dar certo. Rose, podemos dizer que a felicidade é uma utopia? É o que a Eliana acabou de falar. Depende de onde você coloca essa felicidade. Se você colocar essa felicidade em coisas materiais, então realmente nem tudo que a gente deseja, a gente consegue, né? Então, quero fazer grandes viagens, quero um carro último tipo, quero, né, uma casa maravilhosa, e você não tem a menor condição de chegar numa condição dessa. Então, você vai viver mesmo momentos de grande utopia, porque você já sabe que a sua realidade jamais vai conseguir atingir tudo isso que aonde você está colocando que está a condição de você ser feliz. Agora, se ser feliz para você é estar
com as suas tarefas cumpridas, com as suas responsabilidades sempre dentro daquilo que você se compromete a fazer, se você estiver atento a um bom trabalho, se você estiver respeitando o seu próximo, se você tiver muitos amigos, amigos sinceros, amigos verdadeiros, se você não colocar essa felicidade em coisas, mas em valores humanos, em valores que envolve amor, harmonia, sentimento, afinidade espiritual, certamente não é uma utopia. É muito tranquilo você ser feliz, apesar dos conflitos e das dificuldades. É apesar de. Eliana, por que Jesus disse que a felicidade não era deste mundo? Então, primeiro porque a Terra não é um mundo feliz. A Terra é um planeta de provas e expiações. Então, num planeta de provas e expiações, quem que habita esse planeta? Espíritos que estão submetidos a provas e expiações. Mas esse mundo a que Jesus se referia não era no sentido do mundo material, do mundo físico. Era no sentido do mundo espiritual. E também não é o sentido do mundo espiritual de quando você desencarnar. Não, é o mundo do espírito. Então, mental. Então, o que ele queria dizer? A felicidade a que ele se referia não era deste mundo no sentido daquele mundo que era só apegável à matéria, mas que era apegável às coisas do espírito, aos valores espirituais. Então, é a essa felicidade a que ele se refere. Mesmo porque, se não fosse assim, não teria razão para você perdoar, para você ter paciência. A vida é tão curta. Se nós não levarmos em conta a imortalidade da alma, a reencarnação, todos esses pontos ligados à vida espiritual, a felicidade de que Jesus falava realmente não teria sentido. Rose, repetimos sempre que a Terra é escola, hospital ou prisão. Como ser feliz no lugar desses? Nós seremos felizes se nós entendermos a Terra como a oportunidade que Deus está nos dando de crescimento, de progresso espiritual. Então, realmente, a Terra é uma escola, por quê? Porque aqui na Terra que nós estamos fazendo todo esse trabalho educacional, de educação de quê? Educação de sentimentos, educação de emoção, educação do nosso comportamento em relação ao nosso semelhante. Então, nós estamos passando, sim, por um processo educativo. E hospital, por quê? Porque nós somos enfermos. Nós não somos só enfermos do físico, né? Algumas enfermidades até muito sérias do corpo. Mas nós também somos enfermos da alma. Então, a enfermidade da alma, às vezes, ela traz muito mais dor. Ela é muito mais dolorosa para o nosso espírito, para as nossas emoções, da angústia, da tristeza, muito mais do que a dor física. Na dor física, muitas vezes a gente toma um remedinho e ela passa. E a dor moral, a dor, essa dor, ela não passa. Enquanto nós não assumirmos todo essa transformação interior, né, no sentido de ter mais humildade, de perdoar o nosso semelhante, de ter fé, de enfrentar os obstáculos com tranquilidade, com calma, sem praguejar, porque muitas vezes nós vamos, mas por que comigo, justo agora que estava dando tudo certo? Se a gente aceitar dessa forma, com mais tranquilidade, então nós estamos realmente nesse processo de crescimento. Então, é escola, é um hospital, sim, para fazer todo esse trabalho. E a questão da prisão é porque nós estamos aqui reencarnando e reencarnando e tendo essa oportunidade. E muitas vezes nós passamos uma encarnação inteira, vivemos 80 anos, vivemos 90 anos e partimos para o lado de lá estacionados, sem termos crescido ou ter crescido muito pouco. Então precisamos, sim, de reencarnar muitas vezes e entender que a Terra é esse processo de escola, hospital e um aprisionamento do nosso espírito até esse aprendizado todo acontecer e a mudança chegar. Eliana,
Se a morada terrestre é destinada a provas e expiações, como podemos falar em felicidade? Isso não parece um castigo? Não, não é um castigo, porque a felicidade, a gente fala muito em felicidade de espírito, né? A felicidade é um estado de espírito. Eu diria que a felicidade é um estado do espírito. Quer dizer, não importa onde ele esteja, o que ele esteja fazendo, se ele estiver fazendo isso, como disse a Rose no início, com a consciência tranquila de que não está perdendo a oportunidade de se reformular com todos os desafios que se lhes aparecem. Rose, se na sociedade materialista a felicidade é ter coisas, seria por isso que a felicidade nunca é completa? Sem dúvida nenhuma, é isso mesmo. E nós aqui vivemos numa sociedade capitalista, que é para complicar mais a nossa vida, né? Então, a propaganda, nós estamos aí bombardeados, compre isto, compre aquilo, essa marca é melhor, outra marca, e aí nós acabamos nos tornando uma pessoa extremamente consumista, querendo ter coisas e consumir coisas totalmente desnecessárias para a nossa felicidade real. Eliana, muitas vezes percebemos na Terra pessoas muito mais felizes que as outras. Umas têm emprego, saúde e amor, e outras nada têm. Por que isso acontece? Primeiro, é nós pensarmos que, aparentemente, nós podemos julgar que muitas pessoas são felizes pelas coisas que elas têm, pelas formas que elas nos apresentam em relação ao seu posicionamento social, ao seu trabalho, à sua beleza. Mas o que acontece? Essas pessoas podem estar feridas muito mais do que a gente pode imaginar, né? Então, a felicidade é um estado interior, é um estado interno. Nós não podemos dizer que nós somos mais felizes ou menos felizes que o outro, porque cada um vem com o seu desafio. E a cada desafio há um esforço, há um trabalho a ser realizado. Vai ser a forma como esse trabalho será realizado que vai pautar se nós somos mais ou menos felizes. Então, essa diferença que existe de mais felizes e menos felizes, ela existe porque nós estamos também num planeta de provas e expiações. Ora, se nós estamos num planeta de provas e expiações, nós estamos num lugar onde ainda, como disse Jesus, o escândalo é necessário. E isso, escândalo, entre aspas, significando o quê? Que existe a dor, existe o sofrimento, porque é aqui o nosso lugar onde nós temos que fazer o nosso aprendizado e resgatar também os nossos enganos. Rose, se eu desejar bastante pensar positivo para que 2013 tenha mais emprego, saúde e amor, terei mesmo mais chance de ser feliz? Pensamento positivo a gente sempre tem que ter, né? Nós precisamos ser otimistas. Agora, isso não garante que, de fato, a gente tenha tudo aquilo que a gente está pensando que gostaria de ter. Mas o pensamento positivo é muito importante, sim. Porque a pessoa extremamente negativista, a pessoa que acha que vai dar tudo errado, então ela atrai toda aquela espiritualidade também negativa. Ora, se forma ao redor, né, uma energia totalmente negativa, acumulando o seu pensamento negativo e de outros espíritos encarnados ou desencarnados negativo também, não favorecendo o ambiente para que você consiga chegar naquilo que você deseja, naquilo que você almeja. Então, essa questão do pensamento positivo ajuda nesse aspecto, né? Criar um ambiente favorável para que a gente chegue na meta aonde a gente quer chegar. Agora, não é garantia de que a gente vá conquistar e vá conseguir um emprego novo, um casamento, coisas assim que muitas pessoas se programam para que, estamos aí próximo do ano novo, né? Se programam para que no ano seguinte ela vá conseguir, vá conquistar. Se tiver merecimento, se o alto puder ajudar e a pessoa tiver merecimento, certamente ela vai conquistar. Se não, ela vai ter que sofrer mais um pouquinho, vai ter que sofrer frustração e aprender com a frustração e, quem sabe, num próximo momento, chegar nos seus objetivos. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida.
Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Carlos Tuller no Momento Literário. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida, nesse nosso encontro de todas as semanas, no nosso Momento Literário Espírita, onde nós buscamos trazer a vocês, de uma forma carinhosa, a indicação de um bom livro, de uma boa leitura, principalmente que consolide em nós os ensinamentos do Mestre Jesus. Estamos celebrando o Ano Novo. O programa nosso hoje fala sobre a chegada desse novo período para nós. Escolhemos exatamente do livro Nós, onde Chico Xavier psicografa Emmanuel, a lição cujo título é Esperança e Coragem. E nos diz assim: deixa que a tua palavra de fé venha cair na terra dos corações. Por semente do futuro, caridade é também doar esperança e coragem. Aos companheiros que estão prestes a desfalecer na luta pela vitória do bem, sempre que possível, atire uma pétala de otimismo e de amor entre aqueles que te cercam, descortinando-lhes a vida espiritual. Lembremos-nos das palavras de Jesus, dentre as muitas que atravessaram a barreira dos séculos. Tenha compaixão da multidão. Se não praticas no grupo familiar ou no esforço isolado a comunhão com Jesus, não te demores a buscar-lhe a vizinhança, a inspiração e a diretriz no culto do Evangelho. Linda mensagem, não? Principalmente para nós agora que estamos começando um novo ano nas nossas vidas. Se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje, mais sobre os livros da doutrina espírita, a codificação, as obras de Chico Xavier, fica aqui o meu convite. Estamos na livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço: Avenida Rangel Pestana, número 233. Fácil acesso, estamos próximos à Estação Sé do metrô. O nosso telefone é o 31162768. E para você, internauta, nosso site www.cel.com.br. Deixo aqui meu abraço carinhoso, desejando um ano novo muito bom para todos e nos encontramos no nosso próximo programa. Vamos agora ao nosso plantão de respostas. Porque nós temos as nossas limitações de entendimento. Então, muitas vezes, ao ler o próprio Evangelho, a interpretação cabe a cada um segundo aquilo que ele pode ver e que ele pode sentir, compreender. E a dificuldade é exatamente está nas palavras do Mestre. Mas, mesmo na época, era muito a dificuldade que tinham todos de entender o que ele dizia. Mediunidade, nós vemos, está em todo o Evangelho, está no Velho Testamento. Nós temos que estudá-la e, segundo, procurar entender, segundo a nossa época e a nossa condição de entendimento. A forma como a mídia vende a felicidade não faz as pessoas se sentirem ainda mais infelizes? Depende, porque para muitas pessoas a felicidade está na algo material. Quando o material já termina, ou uma roupa, ou uma bebida, ou uma comida, elas vão se sentir infelizes. A única felicidade que perdura é aquela do sentimento, da emoção, do pensamento e do amor. Então, essa é a verdadeira felicidade da compreensão que nós vamos ter para que ela possa ser o mais duradoura possível.
Existe receita, alguma sorte ou superstição que funcione para sermos mais felizes no ano que se inicia? É, muita gente só entra no novo de branco. E eu estou de branco. Foi uma causalidade, porque realmente nem o branco, nem o amarelo, nem o vermelho, nem tudo aquilo que se faz de sortes e sortilégios podem trazer um ano mais feliz. É uma brincadeira. Se você está em casa, no meio da família, por que não brincar? É as folhas de louro. Se você tem descendências hispânicas, é as uvas que se come à meia-noite. Outro é a lentilha que vai comer. Mas é tudo brincadeira, que é realmente para que nós nos confraternizemos. Mas que isso vai nos trazer felicidade? Nenhuma. Vista-se da cor que você tiver e não faça despesa para entrar o ano de branco. Entre o ano feliz por ter uma roupa para vestir. Em que consiste a felicidade na Terra? Consiste em você saber que vivendo você tem mais oportunidade para evoluir e ajudar o próximo. É uma felicidade que vai realmente ela se multiplicar através de tudo aquilo que você possa receber. A felicidade que você só retém para você, ela é egoísta. E o egoísmo nunca fez feliz ninguém por longo tempo. É efêmero. Então, a felicidade realmente é aquela que você diz: enquanto eu estiver encarnado, vou fazer tudo o que puder, vou viver bem, vou ser útil, vou amar meu próximo, que é aquilo que Jesus veio nos ensinar. E depois vou continuar vivendo, porque a vida é eterna. O que mais atrapalha a conquista da felicidade? É o egoísmo. O egoísmo é a maior chaga da humanidade. Ele realmente atrapalha muito, porque a gente quer reter tudo para nós. E é impossível ser feliz retendo aquilo que nós não podemos, porque nós precisamos de todos para sermos felizes. Como é que nós vamos ser felizes se nós não tivermos perto de nós aquele que nos ame, aquele que nos sirva, aquele que nos respeite, aquele que nos faça alegre? Então, a felicidade é isso. Ela está numa flor, numa criança, em tudo aquilo que você possa ver, até no sorriso daquele que você faz feliz quando te diz muito obrigado. O que fazermos para nos sentirmos mais felizes em 2013? Amar, amar muito, trabalhar bastante, respeitar e educar-nos para que nós possamos ter um ano com menos violência, com mais amor, com mais respeito. É o que deseja a Vida Além da Vida a vocês. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Na hora atribulada de crise, em que as circunstâncias te prostraram a alma na provação, muitos acreditaram que não mais te levantarias. No entanto, quando as trevas se adensavam em torno, descobriste ignoto clarão que te impeliu a trilha da esperança laureada de sol. Na cela da enfermidade, muitos admitiram que nada mais te faltava senão aceitar o lance da morte. Contudo, nos instantes extremos, mãos intangíveis te afagaram as células fatigadas, renovando-lhes o calor, para que não deixasses em meio o serviço que te assinala a presença na Terra. No clima da tentação, muitos concordaram em que apenas te restava a decadência definitiva. Todavia, nos derradeiros centímetros da margem barrenta que te inclinava ao despenhadeiro, manifestou-se um braço oculto que te deteve. Na vala da queda a que te arrojaste irrefletidamente,
Muitos te julgaram para sempre em desprezo público. Entretanto, ao respirares, no cairel da loucura, recolheste íntimo apoio que te guardou o coração, refazendo-te a vida. Na tapera da solidão, a que te relegaram os entes mais queridos, muitos te supuseram em supremo abandono, mas no último sorvo do pranto que te parecia inestancável, experimentaste inexplicável arrimo, induzindo-te a buscar outros afetos que passaram a enobrecer-te. No turbilhão das dificuldades que te envolvam o dia, pensa em Deus, o amor onipotente que não nos desampara. Por mais aflitiva seja a dor, trará ele bálsamo que consola. Por mais obscuro o problema, dará caminho certo à justa solução. Ainda assim, não te afoites em personalizá-lo ou defini-lo. Baste-nos a palavra de Jesus, que nolo revelou como sendo nosso Pai. Sobretudo, não te importe se alguém lhe nega a existência, enquanto se lhe abrilhantam as palavras nas aparências do mundo, quando pudeste encontrá-lo dentro do coração nos momentos de angústia. É natural, seja assim. Quando a noite aparece, é que os olhos dos homens conseguem divisar o esplendor das estrelas. Vida Além da Vida termina por hoje. Um feliz ano de 2013.